Christos anesti ekneron than na to 13 de abril de 2023, quinta-feira da oitava da Páscoa, o tempo da consolação. Atos dos Apóstolos, capítulo 3, versículos de 11 a 26. Naqueles dias, como o paralítico não deixava mais Pedro e João, todo o povo, assombrado, foi correndo para junto deles, no chamado Pórtico de Salomão. Ao ver isso, Pedro dirigiu-se ao povo. Israelitas, por que vos espantais com o que aconteceu? Por que ficais olhando para nós, como se tivéssemos feito este homem andar com o nosso próprio poder ou piedade? O Deus de Abraão, de Isaque, de Jacó, o Deus de nossos antepassados, glorificou o seu servo Jesus. Vós o entregastes, e o rejeitastes diante de Pilatos, que estava decidido a soltá-lo. Vós rejeitastes o Santo e o Justo, e pedistes a libertação para um assassino. Vós matastes o Autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos, e disso nós somos testemunhas. Graças à fé no nome de Jesus. Este nome acaba de fortalecer este homem que vedes e reconheceis. A fé que vem por meio de Jesus lhe deu perfeita saúde na presença de todos vós. E agora, meus irmãos, eu sei que vós agistes por ignorância, assim como vossos chefes. Deus, porém, cumpriu desse modo o que havia anunciado pela boca de todos os profetas. Que o seu Cristo haveria de sofrer. Arrependei-vos, portanto, e convertei-vos, para que vossos pecados sejam perdoados. Assim podereis alcançar o tempo do repouso que vem do Senhor. E Ele enviará Jesus, o Cristo, que vos foi destinado. No entanto, é necessário que o céu o receba até que se cumpra o tempo da restauração de todas as coisas conforme disse Deus nos tempos passados pela boca de seus santos profetas com efeito Moisés afirmou O Senhor Deus fará surgir entre vossos irmãos um profeta como eu escutai tudo o que ele vos disser quem não der ouvidos a esse profeta será eliminado do meio do povo e todos os profetas que falaram desde Samuel e seus sucessores também eles anunciaram estes dias vós sois filhos dos profetas e da aliança que deus fez com vossos pais quando disse a abraão através da tua descendência serão abençoadas todas as famílias da terra Após ter ressuscitado o seu servo, Deus o enviou em primeiro lugar a vós, para vos abençoar, na medida em que cada um se converta de suas maldades. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. É a fé que desencadeia a ação de Deus. Ouvimos isso repetidamente, e hoje é Pedro quem nos recorda isso de novo, quando deixa claro aos presentes a razão pela qual o paralítico foi curado. Graças à fé no nome de Jesus, este nome acaba de fortalecer este homem. Diz-lhes: Pedro também lhes deixa claro o quanto o seu comportamento foi injusto para com Jesus. Que é o autor da vida. Mas vemos que Pedro não se detém por muito tempo em descrever a situação. Ele pede conversão e até afirma que os judeus agiram por ignorância. Aqui temos uma lição importante, que nos ensina a lidar tanto com o nosso pecado, como com o dos outros. Por um lado, é necessário reconhecer claramente o que estava errado. Apontar o pecado e não evitá-lo, mas logo devemos recorrer à misericórdia de Deus e mudar de rumo, quer dizer, nos converter. O que conta para nós mesmos se aplica ainda mais à nossa atitude para com as outras pessoas. Podemos constatar o mal e a injustiça objetivamente, mas não podemos medir o grau de culpa. Talvez a outra pessoa tenha agido por ignorância, ou se sentiu obrigada pelas circunstâncias a fazer isto ou aquilo. Talvez quisesse fazer algo bom, mas acabou fazendo o oposto. Portanto, não devemos supor imediatamente que ela agiu por pura maldade. Infelizmente, também podem haver casos em que esse tenha sido realmente o caso. Mas não pode ser generalizado, sob hipótese alguma. Aquele que é sempre motivado por um mal abissal é o Diabo? Devemos, portanto, tomar cuidado para não cair em dois erros. Supor logo de início que aqueles que agem mal, a nível objetivo, têm uma intenção maligna. Devemos examinar a situação mais de perto. E tentar compreender qual pode ter sido a motivação, assim como fez Pedro na passagem que ouvimos hoje. E no caso de não podermos descobrir a motivação, simplesmente deixá-la nas mãos de Deus. Fechar os olhos para o mal objetivo que foi cometido, ignorá-lo ou relativizá-lo, por pura compreensão e empatia pela pessoa envolvida. E suas motivações. Neste caso, estar se ia diminuindo os padrões do que é objetivamente bom. A proclamação vigorosa do apóstolo convida aos presentes a acolherem o tempo de consolação que Deus lhes concederá após terem se arrependido e convertido. Que conceito maravilhoso! O tempo da consolação. Quanta culpa pesa sobre uma pessoa, ou mesmo povos inteiros? Mal podemos respirar, sob o peso da culpa? Não podemos andar livremente, e vivemos sobrecarregados? Talvez nem percebamos, pois estamos acostumados a viver sob tal fardo. Mas quando o Senhor nos liberta dele, Chega, então, a hora do consolo. Temos a impressão de que é somente a partir deste momento que começamos a viver realmente de verdade e podemos, então, seguir em frente. Neste contexto, por exemplo, penso no fardo do aborto que pesa hoje sobre tantas nações um jugo colocado sobre elas mesmas. Um jugo que não é o do Senhor. A maioria das mulheres que abortam seus filhos não sabem o que está realmente fazendo. Mas o fardo objetivo está ali, pesando muito, de modo que as nações que legalizam o aborto e que também o promovem vivem sob uma sombra, mesmo sem se darem conta disso. Quanto consolo e alívio sobrevirão! Quando as escamas caírem dos olhos, quando a culpa e as aberrações cometidas forem reconhecidas, quando a maré virar e a misericórdia infinita de Deus puder libertar o homem de suas correntes. O Evangelho deve ser proclamado para que, à luz de Deus, as pessoas possam reconhecer como Ele está pronto para perdoar. Apenas precisam levantar os olhos e contemplar o rosto do crucificado e ressuscitado. Então o véu de seus olhos cairá e o gelo de seus corações derreterá. O Senhor removerá o fardo e o tempo da consolação terá chegado. Hoje ouvimos a aclamação pascal da Igreja Oriental em grego. Cristo ressuscitou dos mortos, morrendo, destruiu a morte, e aos que jazem nos túmulos ele deu vida. Cristo Sanaton thanato,